É isso ou não? Fala aí, um abraço pra galera do WhatsApp. Lembra-se do meu amigo Carriello, o Caramelo? Ah, o Caramelo? É. Um abraço pra Pega ele. Pega o Latinha também, o Latinha. Latinha? Latinha. Não, Diogo. Ô, Latinha, manda um abraço pro Carriello aí. Amém. Aí, olha pra lá, rapaz. Olha aqui, rapaz. Eu servi o exército. Aí, ó. Eu tô triste. Gefrão. Eu tô bebendo. Ô, Gefrão. Aí eu Valdenisco, não estive lá em Cáceres. Ah, você foi lá? Não, eu fui, não estive em Cáceres, passei sargento. Pra aquelas bandas de lá. Ah, não põe a mão não, foi da mão. Não põe a mão não, rapaz, tá é a mão da farda. Sim, eu vou beber uma pinga. Pinga. Olha lá, tomando uma fria, geladinha. Ah, não. Eu que tô bacana o sujeito. Ah, é? É, sim, senhor. Ah, tomando uma Bavária. É, mas... Quer ver, ficar bravo, senhor? Fala em banho. Toma banho, pô. Não toma banho, não? Vamos levar ele tomar banho? Vamos levar ele lá no posto. É? Lá que eu tomo banho. E agora, senhor? Aqui. Não é exército, sim que tomar banho. Que exército? Fala, agora eu tô bebendo cerveja. Isso. Fala, um abraço pro Carriello. Capricha, senhor. Capricha. Tomando a cerveja aqui. É, o Carriello. O Roda disse que era pra Cáceres. É. Um abraço pro Caramelo, não quer? Sim, é Carriello, Caramelo. Da autoescola. Isso mesmo, é da autoescola. Uhum. Esse é o Latinha. Latinha? É. Vai pra lá, rapaz. Esse cara aí é professor de inglês. Você fala inglês? Eu... É essa aí, meu filho. The King of the Blues. Você fala em japonês também ou não? O que você fala mais de língua aí? Espanhol? Banho de gato. Espanhol? Também abre um pouquinho. Aí abre um pouquinho? Sim, solamente um pouquinho. Que passa com você? Já caiu no Brasil, só de Chile. Oh, tomando uma gelada, sentado na Avenida Brasil. Uhum. E após, com todo respeito. Ouvindo a moda. Não, o meu tá desligado. Tá desligado? Sim. Põe agora, vamos ver então, põe aí. Aí, ó, ouvindo a roia, ó.